Ainda bem que nunca chovendo. Um treinamentozinho, vamos ver, viu? Queria ver se vou. Tá longe aí, amigo? Tá longe aí de ventania? Oi? Tá longe de ventania? Não, aqui já é ventania. Mas e tem posto aí na frente, gasolina? Tem. E o asfalto? Aqui só lá da Maia, dentro da chegada na cidade. Tá. Aí já tem um posto, o pai e lá tem um posto. Beleza. Beleza. Obrigado. Ventania, né? Podia chamar lá vento, né? Vento. Vento puxa assim pra lá. É, eu queria ver o magno aqui, né? Vamos em frente, aqui o pior já passou.